Esta capela permite, para além do turismo, a funcionalidade litúrgica. Celebram-se aqui celebrações com menos povo, com menos fiéis, ou às vezes até algum batizado, festas familiares, é muito acolhedora. Esta chama-se a Capela da Piedade e, naturalmente, se olharmos para o Retábulo Mor, percebemos que tem lá uma pietá e, portanto, está a recordar-nos a descida de Jesus da cruz, caindo no regaço da mãe. Essa figura da pietá é de grande piedade popular, tem um impacto imenso nas nossas gentes e, enfim, mais uma vez estamos na devoção mariana, que é tão querida do nosso povo. Nestas capelas todas por onde giramos, Nossa Senhora está presente. O que é que se sobressai aqui? Para além do altar, que também é bonito, em talha dourada, há aqui alguns elementos que merecem referência. O altar de Santo António, que é feito no traço de André Soares. E o André Soares, aqui em Braga, tem sido estudado, é dado a conhecer, tem sido muito divulgado. É um dos grandes arquitetos da Braga, já a chegarmos à atualidade, no final da Idade Moderna, século XVIII. Foi um homem que marcou a cidade de Braga por muitas e muitas razões. Aqui nesta capela também temos o Santiago, que foi o primeiro padroeiro da paróquia da Sé, Esta catedral está nos caminhos de Santiago, faz parte desse itinerário e, portanto, temos aqui também o Santiago. É muito interessante este altar da Senhora da Memória, esperamos que um dia possa ser recuperado. Já começou a ser restaurado, mas com metodologias desadequadas e por isso mesmo se travou e agora veremos a altura em que possamos reconstruir este altar como deve ser. Aqui dentro desta capela, convido também a verem o túmulo de Dom Diogo de Sousa, um dos grandes arcebispos de Braga, o maior arcebispo do Renascimento. Como é sabido, Braga tinha estado, durante a Idade Média, metida dentro de uma muralha, que se construiu para tornar a cidade mais protegida, mais sólida, não é? Nós ainda temos resquícios dessa muralha, onde Braga estava abrigada. Ainda hoje conhecemos a Torre de Santiago, a Torre de Nossa Senhora da Torre. Ainda hoje conhecemos, ao pé do Arco da Porta Nova, a Torre do Museu da Imagem. Tudo isso fazia a Torre de Homenagem, ou por trás da arcada. Tudo isso fazia parte dessa muralha medieval que abrigava no seu seio a cidade. Dom Diogo de Sousa foi o arcebispo do Renascimento, não é? Que alargou a cidade para fora dos muros, não é? E, portanto, tem uma importância extrema na história de Braga. E outra particularidade é que no enfiamento desta capela temos os túmulos dos arcebispos de Braga. Os arcebispos de Braga ficam sepultados aqui. No espaço de entrada, o último dos sepultados é quem aparece, mas depois, nos outros lóculos, nos outros espaços, aparecem os restantes arcebispos de que se conservam os restos mortais. E, portanto, também aqui a Sé e esta capela fazem jus à história que é feita por homens, não é? E, dentro desses, os timoreiros da diocese são os arcebispos. Esta Capela da Piedade foi a primeira Capela da Misericórdia, da Santa Casa da Misericórdia. Só que, entretanto, pareceu que era exígua e, então, a Igreja da Misericórdia está exatamente encostada a esta capela, ali do lado do que nós chamamos da Rua de Souto, mas era aqui, foi a primeira capela da Santa Casa da Misericórdia, onde os irmãos se reuniam, rezavam, e, portanto, tem muita história, obviamente, e muitas vicissitudes esta capela, tem muito para oferecer.